Boa tarde a todos, bem-vindo a mais um evento do LAC, Laboratório de Letramento Acadêmico da USP, né? Essa série de eventos que estamos fazendo e vamos continuar esse ano também, né? O ano passado comemoramos os nossos 10 anos. Hoje, com parte das atividades da professora Carol McDermott, da Universidade de Glasgow, nós temos uma mesa redonda para falar de línguas para fins acadêmicos específicos. Nós vamos estar tratando do inglês com a professora Carol, que é da Universidade de Glasgow e vem trabalhando com formação de professores para fins acadêmicos há vários anos, né, e também atua no programa de mestrado em TESOL. Também temos a professora Eliane Lousada, que também é do mesmo departamento que eu, de línguas estrangeiras, de letras modernas. Ela é da área de francês, eu sou da área de inglês, né, professora Marília. E teremos também a professora Paula Mandalá, do Centro de Línguas da FEFELESC, que vai estar falando do português para fins acadêmicos aqui na USP. Ela já logo se juntará a nós porque ela teve um problema e nós não gostaríamos de atrasar mais o evento, já pedimos desculpa pelos minutos de atraso. Essa mesa redonda se intitula Línguas para Fins Acadêmicos, para Objetivos Acadêmicos e a Internacionalização. Para onde estamos indo? Então, o objetivo aqui hoje é trocar experiências dessas três línguas, inglês, francês e o português, como língua estrangeira, das ações que estão sendo feitas. Eu vou ser a mediadora. Se vocês tiverem alguma pergunta, vocês podem ir colocando no chat. Tá? Muito obrigada e com a palavra a professora Carol McDermott. Thank you very much for having me. Thank you, Marilia and Uspi and Lackey for inviting me, and Thapes Print for sponsoring this trip. I'm having a wonderful time with meeting great people here. Just going to try and share my screen first. And internationalisation, and where are we heading? So I'm going to talk about this from, obviously, from my perspective, and I work in Glasgow in Scotland. I'm going to talk about what we do with English for academic purposes in my context, about it in relation to English medium instruction, partly my home context and context that we work with and that I'm familiar with. To start with the where are we heading, I thought we ought to start with where we're at. So I'll tell you a little bit about the current situation of EAP, particularly where I work, and one of the contexts I know. Do save questions if you want more details about anything. I've come to offer a kind of broad brush where we're at, what I think some of the issues are, and directions of travel, where are we heading, and how we can see links or possibilities for EAP, EMI and languages for academic purposes. I think it's an area that's ripe for extra work and exploration. I think we work probably, certainly with EAP and other languages, quite separately, certainly in the context that I know at the moment. But we always learn more from working with others. So, where we're at, and this is where I'm at and where I know. Okay? So EAP, English for Academic Purposes, started and for me is typically known English majority speaking countries, so Britain, Australia, South Africa, America, in the UK. One of the main drivers is international student mobility and international faculty mobility. The main work that I do in my context is with international students typically coming to the UK and going to do their degree programs. So we might do support before they come or during their degrees. We do have some international connections with international partnerships. So sometimes we're going to other countries, working with teachers and students who are studying, most of them with
their own language, in their own language country. We have international faculty though in the UK, and although EMI is typically, English medium instruction is typically thought of as English language or academic language and degree programs in non-English majority speaking countries, my context is very multilingual. The students are from many different backgrounds. They may be speaking quite a lot of the time or working with students from their own countries, and we have international faculty, so there are many similarities to EMI contacts out of the UK. We have different types of EAP provision, which I'll tell you about in a little bit. Primarily, I would say, from my experience, that our EAP work is informed by discourse and genre analysis, text and the discipline. We look at the types of academic communication that students need to be able to produce. A lot of our research, and in the Journal of EAP, is a lot of discourse and genre analysis. There are certain other strands that look at practices, and I think we need to do more of looking at what's happening in the subject areas. We're moving from more general to more specific. It's certainly the direction of travel in a lot of the research. We're also looking at expanding numbers of teachers with EAP specific expertise. So I'll tell you about our courses first and why this is happening also. So these are some of the types of provision that we have. EGAP, ESAP, we talk about English for general academic purposes and English for specific purposes. So the general, when we're looking at students that are coming, and you've got mixed disciplines and subject areas in the same group, they're the types of students that you're dealing with, are ones where you've got a lot of students from same discipline or subject area or broad discipline there. So we have EGAP through the year. We have very long programs. We have small numbers for coming September or October. Rises to a crescendo of about 1,000 in the summer, doing intensive programs. So we have students from all sorts of subject areas together, and we start a relatively low level B1, doing general academic purposes. So we're looking at things, we're developing study skills, trying to get students to engage with academic type texts and practices, but they're not subject specific at that point. I think we have EGAP pre-sessional with an ESAP twist, because by the summer you get larger numbers and students are getting closer to their degree program. So a lot of our work is, we call it pre-sessional, before the degree. And we have 15 weeks, but the 10-week pre-sessional is when we have the most students, and it splits into 2 5-week blocks. The first one is still EGAP. We have students from lots of different subject areas, and they typically are working towards developing academic literacies and skills across the board. They need to be able to operate in the university. They need to go to seminars, to lectures, write essays, read, communicate. The ESAP twist, because we work on a source essay, writing is the most privileged and most commonly assessed form of assessment in the university. So they'll write, we call the extended essay. I think at the moment our subject is something to do with the internet, but if you're from health sciences, you might look at portrayals of health issues in medical terms, or intellectual property in law, or case studies, or marketing and business. So they'll start to read a bit in their subject areas. That's our with the twist. There are advantages there of students having to be able to communicate across disciplines. Many students will interact with subjects and people from different disciplines and need to be able to communicate out of their own subject area as well. By the time we get very close to the degree programmes, we've been fortunate enough to have enough resources to develop more subject-specific ESAP bridging courses. We have lots of students who go on to business, so we have students that are going into masters in management. We have students going into accounting and finance. And we have enough students to make courses for those. We get lecturers from the disciplines to come, we get them to give us an essay title and some readings. The business course, they actually give all of the lectures and give us the case study. And we develop the language literacies and skills around those.
Some of our ESAP is very ESAP, like accounting and finance and business. Some is a bit broader, so we have all the students that are going on to law. We work primarily, as I must say, with postgraduate taught students. And then we have everyone in arts and social science, because we don't have an awful lot of students relatively there. We're still starting to develop more subject specific. But within those, sorry, we also have biomed, life sciences, and everyone going to science, technology, and engineering, which is vast, but it's different from arts and social science. So, for example, to attend to the disciplines in the biomed, life sciences, they do problem-based learning, because that's a common mode of education within those areas, and they do subjects related to weekly inputs that business students do a case study. That's our pre-sessional work, getting more subject, academic literacies and languages specific. We also have in-sessional support, so that's for students during their degree programme. They have pre-sessional, they need to reach the threshold and enter their degree. The in-sessional is quite varied in my institution. We have EGAP for ESAP in-sessional, so general academic skills and literacies. Some is from central, it's for all students. Some gets more subject specific, so we have some for law, developing academic skills for law, some for international students in education, and some are for credit, so they're part of degree programs. We also get a little bit more specific in some areas, so we have ESAP, adjunct or embedded. So for example, we have some courses, we have one particular where they work with students in applied linguistics and done their needs analysis of going and finding out, working with the subject lecturers there, and they do a series of reading and seminar skill discussions that go alongside their applied linguistics degree. But we also have some embedded, that's particularly in my own programme, so in TESOL we have academic reading and writing for TESOL students, and we link it to the weekly topics. So the beginning of the term, everyone is doing discourse analysis, so the reading is connected to core texts. So we can develop specific skills and strategies for students that will be linked to what they're doing on the programme. This obviously links to motivation, they're not having to do something extra, but you need to be able to work with a specific programme, and I work with myself and my colleagues for that. So that's the types of provision we have in our university. In the UK, the pre-sessional is one of the main pre-course provisions, very often short intensive pre-sessional work, and then we get a range in the UK of different types within the institution that will depend on expertise and resources that have been put to it. So that's the type of provision we have. Okay. In terms of developments and directions, so we talk of the exponential growth of the runaway train of English medium instruction. It's huge all over the world, and that's when the whole degree programmes or parts of the degree programmes are delivered in English. So I think in Uzbek there might be some courses, but maybe not so many programmes. Some universities have whole programme degrees delivered in English. I've got EAP and EML in context. We work in our institution, we have transnational education partnerships, so TNE, we have degree programmes that are joined between Glasgow and universities. We have in China, I'm not sure where else we have. Some universities have whole campuses in different countries. The Australians have some big ones, I know Nottingham Ningbo is a famous one in China, but around the world a lot in the Far East at the moment. And so there you'll have local teachers or expat teachers go out and work. We work with teachers from the local context and try and work on building capacity rather than always taking people into the country. You have staff-student mobility, so a lot of the TNE operations will have academic staff going often from English-speaking country to the other one to give lectures, sometimes coming back, and some student mobility there. They have preparatory programmes, some are whole year-long programmes, some have in-sessional. I know we're developing a
in a session of a PhD student on the translation studies degree. That's kind of context of happening around the world. So you do see a lot of degree programs in delivered in English there. I think in terms of developments and directions, I think intercultural communication and English as a lingua franca are, if you have expertise or a lot of knowledge within an institution that might have a strong strand with that. Going around a lot of institutions, I see probably less of that realised with a specific strand at the moment. It's certainly there in the literature. I know the Scandinavian countries, for example, and Ireland, there's a lot of work in English as a lingua franca, because in EMI context, and indeed, I think I am an EMI-like context in the UK, the language for communication on programmes that are delivered in English is English there. So what do students need to be able to communicate intelligibly? Not necessarily saying you need to be high level, you need to be communicatively able enough there. But I think there are areas that we can learn more about, and I think, as we see in my latest slide, that English, working with languages, we can learn a lot about aspects of cultural requirements and, for example, realizations of writing from colleagues. In terms of directions of travel as well, certainly in EAP, we're thinking about how we should work with more EAP specialists and EMI specialist collaborations. So for example, I gave the example of our business course in biomed. We work with academics in the subject area to learn more about the practices, the ways that they teach and learn in the disciplines, and the types of communication reasons for those to develop our programmes. Wingate's a while ago, but it's still an excellent article, has academic literacy across the curriculum towards a collaborative instructional approach, and is really looking at the complementary knowledge bases of subject specialists who know other subject specialists, not English, EAP English subject specialists. They know the epistemologies, the beliefs, the practices in their disciplines. It's very often tacit knowledge. They know what it is, but they're not necessarily applied linguists who will be able to bring the linguistic understanding and skills to develop and pinpoint what students need in all skills, but writing is the one that's most common. So those knowledge bases, when we can work together, I think of the gold standard in EAP provision, that we work together, because you learn within EAP teaching about subject areas, the more you teach in them, but it's quite a process and you need to be embedded within disciplines. And some people specialise in specific subject areas, but quite often EAP students might need to work with students from many disciplines, so you need even more the reason for collaboration. That's about EAP specialists working with EMI specialist collaborations. It should be subject specialists, and it could be about working across with EMI lecturers as well, but not just with the UK. This is how she articulates it. EAP specialists articulate the literacy requirements, develop instructional materials based on text analysis. That is one of our big areas of expertise. Pinpoint underlying problems in student assignments. And discipline subject specialists bring knowledge of the community's epistemology. They know what they do in the subject area, they know their practices and expectations, and can give us insights there. So working together with disciplinary subject specialists. Another example of that is from McGrath et al, and they did work where the EAP academic literacy specialists, teachers, were working with the subject lecturers to develop tacit knowledge of subject specialists. Much as we would like it, it's unlikely most institutions are going to provide huge amounts of resource so that there are subject EAP specialists in every subject and programme. So it's a way of thinking, okay, we can't do everything, there are not enough of us in the university, but how can we work with subject lecturers so that they can develop their skills and knowledge of things that we do? So this was a series of workshops where the EAP specialists were raising awareness of the genre features
four other subject specialists, so they will bring things that they want their students to write and say, okay, these are features, these are common things. You will recognize them when you see it. You know what the writing is, but you might not be able to articulate or support students. Or have the skills at that point. So it's about developing their knowledge, and I think that's quite an interesting, resourceful way of moving forward in realistic circumstances there. In terms of director of travel, I think we're getting more work on EAP teacher development. There are many, many teachers coming to EAP from general language teaching, from languages, might come in from other aspects of higher education. There are very few EAP specialist courses and degrees. It's one of the reasons in Glasgow we developed our own master's course, which we have ambitions to make into a whole master's program, is we work with teachers. Remember I said we have our huge numbers in the summer. So we have lots of teachers who come and work with us for the summer, and we need to help them be sure that they're ready to work with students. You know, if they come on Thursday, they start teaching on Monday. So how do we develop that? And we know teachers bring many, many skills and pedagogical skills, but working in the academic area is a different subject specialism. So we work on developing that. I think we do need to think the wider context, and particularly when we're thinking about languages for academic purposes, or challenging the hegemony of English. It is the language for dissemination. It is what we know and how research is disseminated around the world, and there's lots of EMI practices. But I think we can do more to draw on our students' and our colleagues' knowledge there. So as I said, more teacher development EAP is, I think, where we're heading. I think there's increasingly more work of acknowledging the importance of first or second other languages of our learners. We see more and more research into translanguaging, and that use as a resource in learning. So learners drawing on all their resources for the purposes of language learning. I've started to see work on that area in EAP as well, and how we can effectively use it. I think it would be interesting to see how that is realised in contexts where students share the first language and in multilingual language contexts. I think it can be done. I think it's about raising awareness. The balance will always be ensuring that students have enough practice and exposure in the language they need to operate in, but still drawing on their own languages, because they're resources for language. And I think that languages for academic purposes, in my own context, it might be around, but I don't see very much about academic literacy and skills development in other languages. I might just not know much about it, but I know, for example, I see more of it here through my earlier telling you about colleagues. And I think that is possibilities for travel. I'm kind of raising questions and possibilities of things we might do, because it was, where are we heading? Can we have more collaboration between EAP specialists, subject lecturers in EMI contexts? Because it might work in my context, but we need to know what's happening in EMI whole program delivery ones. Drawing on linguistic and cultural knowledge that will aid our understanding of students' expectations and needs when they're working cross-culturally. I think the one that would be really interesting, and I look really forward to hearing Eliana and Paola's talks, is how EAP specialists and specialists from other languages for academic purposes can work together so that we learn more. You'll know my colleagues that I'm looking at this screen about academic language and literacy needs in your own languages and other languages. How can that help inform specialists working with students cross-culturally? That is, I think that's the making of best of both worlds. More collaboration, essentially. I think there's also a place for bilingual journals, so that research in other areas is disseminated. I'm sure there's lots of work in other languages for academic purposes. Not the best linguist in the world, but I don't know the research particularly that's out there, and I think that would be interesting for EAP specialists to learn that as well. There may be other things. A few references on the side. And that's me. Okay.
Obrigada, professora Carol. Agora nós vamos passar para a fala da professora Eliane. Sorry, I'm muted. You can stay here. Okay. Everybody's silent because of the transmission. Is it not like speakers or is it questions? No, speakers. Coisas que
muitos de vocês já conhecem, mas só para a gente começar a refletir. Vou colocar uma fábrica ideológica que eu adoto, né, nas minhas pesquisas sobre o levantamento acadêmico, os gêneros acadêmicos. Vou trazer alguns dados, principalmente dados de formulários, né, que os alunos de graduação, as pessoas de graduação, o que eles informaram que eles completam, dizendo que tem que buscar um laboratório, e também o feedback dos monitores instrutores sobre o que eles fizeram no atendimento. Eu vou falar um pouquinho das percepções dos monitores instrutores sobre a dificuldade dos alunos e alguns desafios, antes de concluir. Bom, para contextualizar, estou lembrando, né, que muitos autores falam isso, eu coloquei alguns autores que escrevem em inglês, mas outros que escrevem em português, e que falam quanto a questão dos gêneros de textos, de gêneros que em contato universitário são importantes, né, saber que esses gêneros eram importantes para que os alunos tenham sucesso no percurso acadêmico. Porém, muitas vezes, professores acabam demandando esse tipo de gêneros, por exemplo, trabalho de final de curso, né, que não são gêneros muito delimitados, e os alunos ficam muito inseguros quando eles têm que produzir, porque as características dos gêneros são muitas vezes imprecisas. Os próprios professores, às vezes, têm implementações diferentes sobre alguns gêneros que têm contornos mais maleáveis, por exemplo, resumo e resenha. Um resumo, uma resenha de fato. E isso aparece quando o professor pede, né, o trabalho, o aluno também sem saber como redigir. E muitas vezes, eu como professor também sei, a gente não tem tempo de trabalhar o que a gente gostaria que os alunos entregassem como trabalho naquela disciplina. Então, muitas vezes, os professores pegam os gêneros sem abordar, né, o que é realmente escrever esse gênero, né, quais são as características desse gênero. Essa não é uma questão, o laboratório, a Marília falou, a gente completou 10 anos no ano passado, né? Agora, antes da criação do laboratório, em 2012, a gente já tinha, eu, minha orientadora e uma colega, a gente já tinha essa preocupação com esses gêneros que são demandados por textos acadêmicos e que os alunos começaram a produzir, um exemplo, essa coleção que a gente publicou, pensando nessa dificuldade dos alunos de saberem qual é o gênero, como eles vão escrever, etc. Então, para dizer para vocês que é uma questão de questionamento antigo. Quais são esses desafios para os graduandos e pós-graduando? Né? Qual é a dificuldade de produzir esses gêneros da esfera acadêmica? Se a gente está trabalhando com terra, as duas primeiras, os dois primeiros desafios são conhecer o objeto do estudo, o conteúdo que vai ser veiculado, né, pelo gênero. Na verdade, não é tão simples, porque demanda todo o estudo da parte dos graduandos e dos pós-graduandos. Isso aparece, esse conteúdo que vai ser veiculado, ele tem que ser textualizado, né? Então isso já é uma dificuldade. Além disso, existe conhecer as práticas textuais da universidade, quais são esses gêneros acadêmicos, que esfera é essa, né, de participação, que eles não conhecem, e vindos do ensino médio, eles não trabalharam com esses gêneros específicos, não conhecem, não conhecem esses pontos. Na língua estrangeira, o desafio é ainda maior, é triplo. Porque eles, além de tudo isso, ainda precisam ter um domínio da língua estrangeira que permita fazer, né, atingir esses dois, ultrapassar esses dois desafios em língua estrangeira. Nas minhas pesquisas, não que os estudos, não quer dizer que os monitores, tutores do laboratório tenham que adotar esse quadro teórico, mas nas pesquisas que eu invento e que estão ligadas, né, com o laboratório acadêmico, aqui eu vou mencionar aqueles alunos, né, que estavam lá na equipe, a Jacin, a Brasil Tornelli, com um doutorado nessa área, e a Andressa, e a Monique também com mestrados nessa área,
Nós adotamos esse plano interórico, né? Claro que os outros tutores podem adotar outros conceitos. Principalmente baseado, né, a gente, nas nossas pesquisas, numa orientação psicológica geral, que é a literatura social, desenvolvida pelo Vygotsky, a linha histórico-cultural, né, em relação à aprendizagem, aos desenvolvimentos, aos instrumentos e à mediação. Além disso, a linha de literatura cultural discursiva, desenvolvida aqui em Genebra, né, pela Universidade de Brasília, mas em relação à arquitetura textual, ao ensino das artes também de Jones, e muitos estudos sobre o departamento acadêmico, que é muito importante para quem está trabalhando nessa área. De maneira mais específica, a gente pode dizer que o terceiro social ele traz a compreensão e as ações durante as interações com os alunos e a co-construção de instrumentos de mediação. O que as pessoas discursivas gostam do conceito de texto, de gênero, e tem várias propostas didáticas para trabalhar com gêneros, com modelos didáticos e modelos didáticos. E os estudos sobre temas acadêmicos são muito importantes porque eles se aprofundam nas características dos textos acadêmicos e nos aportam para compreender quais são os problemas dos alunos ao produzir esses textos, né, da esfera acadêmica e quais são os meios para superá-los. Eu não vou detalhar esse esquema eu desenvolvi com um colega meu da Universidade de Sheffield, no Canadá, para a gente entender melhor que esferas, a gente tem um ambiente universitário, mas esse ambiente universitário existe só uma esfera, né? Se a gente for pensar a esfera do trabalho, funcionários e outros, e nós, como professores, também temos uma instância de trabalho que funciona na universidade. Mas se a gente for pegar os alunos, tem uma esfera dos universitários para quem quer se formar, mas tem uma esfera na área universitária para quem quer se tornar pesquisador. Né? Não é exatamente a mesma coisa, os objetivos dos textos não são necessariamente os mesmos, os textos, os gêneros, os artigos não são os mesmos, né? Mas eu não vou detalhar agora por causa do tempo. Então, vamos passar para dados mais concretos sobre os temas das consultas de graduados. Quando eles vão procurar um laboratório, o que eles querem? Né? Primeiro, colocando que no ano passado nós éramos 134 atendimentos, né? Mais em português e um pouco menos em francês. Esses dados talvez estejam um pouco. Talvez haja mais atendimentos, mas alguns não preenchem o formulário, então a gente fica. Sem saber. No francês, os objetivos declarados pelos alunos, né? Em primeiro lugar, eles dizem que procuram um laboratório para aprender a elaborar um resumo, depois elaborar, produzir um trabalho final, e depois organizar um texto previsto para uma disciplina ou prova. Né? O que vem depois desses três mais importantes é desenvolver a escrita acadêmica, em geral. Bom, além disso, uma outra pergunta é, nesse atendimento, nós trabalhamos com os aspectos. E aí, o aluno, nós vamos responder, né? Então, a maioria, vocês vão ver, mesmo coloca, reconhece as características do gênero textual que eu devo produzir. Depois, eu respondo as pertinentes desse gênero textual e organizar o meu texto, quase, ó, mesmo número de pessoas, depois fazer escolhas pensando no destinatário, e depois novo mais livros e demonstrações com as frases, os parágrafos, etc. No português, só para comparar, as frases são diferentes, mas a gente pode comparar, os objetivos, né, dos alunos, o que aparece ali, 62, né, vou atendimentos, não faz porcentagem, mas dá para a gente entender. É desenvolver a escrita acadêmica, né, em geral. Depois, em 41, né, a gente tem organizar o texto previsto para uma disciplina ou prova, que também apareceu no francês, era menos, né? Desenvolver a escrita acadêmica também menos. Depois, a gente tem ali 32 produzindo um trabalho final, e depois os outros na sombra é menos 8. E aí, isso aqui é do lado do ponto de vista dos. Com os monitores tutores, porque eles também preenchem um formulário
Eles disseram em português qual tipo de ajuda que eles dão, né? E aí eles falaram, a primeira coisa, discussão sobre as questões das características. Depois, organização do texto. E depois, discussão sobre as ideias e as propostas e quase depois, como previsão do texto em relação à gramática. Isso vai ter, vocês vão encontrar essas observações nas percepções do grupo de estudantes. O que eu pedi para eles, vou dizer, quando eles dão atendimentos, o que, que eles sentem quais são mais dificuldades dos alunos. E eles escreveram, né, para mim, aqui eu fiz uma síntese e depois vou mostrar cada um. O que, que eu percebi na síntese? Porque todos falaram, que está aí, eu falo quase todos. O lado esquerdo foi mais frequente. Então, os monitores disseram que os alunos têm muita dificuldade com o gênero do texto, com o contexto que dá origem ao gênero. Eles não entendem direito esse contexto, produção do texto, não conhecem o gênero. Então, para escolher as escolhas linguísticas depois é mais difícil. Muitas vezes me tem uma pessoa citada com os professores. Quando, do ponto de vista mais linguístico, né, vamos falar que tem dificuldade com essa clareza, objetividade, né, os alunos, os monitores observaram isso. Isso está ligado à dificuldade com coesão textual, conexão. Às vezes os coletivos são mal empregados e a gente não tem direito ao texto. E também a dificuldade de posicionar, né, se posicionar no texto. Eles nunca sabem, nesse texto eu posso falar eu, tenho que falar nós, ou não posso falar, né, não coloco nenhum enunciador explícito, né. Bom, essa aqui é uma monitora do português, e ela fala, vocês não estão vendo aí, adequação ao gênero textual, nunca tiveram contato com esse gênero, ou o professor não deixou claro, né. Depois, clareza de atividade, ela traz isso. Dificuldade em produzir um texto coeso, né? Fluências lógicas e hierárquicas adequadas. Alguns monitores colocaram também dificuldade na inserção de vozes de outros autores e a questão da oralidade. Tem muito aluno com texto com um ato de oralidade muito Essa monitora, ela dá atendimento em português e para o francês, e ela fala também, falta de coesão, falta de clareza, objetividade, dificuldade de posicionamento, incerteza com relação ao gênero textual, porque eles não conseguem entender o contexto, né? E fala também que o professor não deu as sugestões. Esse aluno também é do português e do francês, e ele fala também da questão dos gêneros, e fala a questão da instrução, né? Ou as instruções não foram claras do professor, ou eles têm um pouco de contato com esse gênero da esfera acadêmica. Essa monitora também é dos dois, francês e português, e ela fala, a maior parte dos alunos tem dúvida em relação aos textuais extra da acadêmica, porque eles não conheceram isso no ensino médio. Também a questão da falta de clareza, de compreensão das instruções dos professores. E ela vai diretamente e fala que são os conectores textuais que alguns têm dificuldade. Essa também é do francês e português, né? Eles falam também dos pensamentos gêmeos, né? Ela vai tocar um pouco mais na questão da argumentação, ela pode ter muitos atendimentos para os pós-alunos também, né? E fala do contexto de produção e da questão do vocabulário, que eles acabam usando o vocabulário de uma outra forma. E esse, ele é do português, então ele fala da adequação ao gênero, fala que os alunos não conhecem as particularidades dos gêneros acadêmicos, as instruções não são muito claras, né, da parte dos professores, geralmente, o que gera custo de insegurança, e ele fala de como iniciar o texto, como se posicionar no texto, além das dificuldades quanto à construção da argumentação e clareza. Né. Eu estou quase acabando, entrando aqui. Então, quais são os desafios? E aí eu vou colocar como maior desafio a formação desses monitores tutores, que é o que a gente também a gente ouviu agora na fala anterior. A gente tem um problema na USP que dificulta muito, que é o fato de que a gente não tem bolsas específicas para os monitores graduando-se e pós-graduando. No contexto
atual, que os atendimentos aumentaram muito com a possibilidade de dar atendimentos online, que já existia a pandemia, mas se intensificou com a pandemia, os agendamentos aumentaram muito. Só que a gente acaba tendo, né, principalmente para a pós-graduação, a gente acaba não tendo mentores tutores para dar todos esses atendimentos, porque a gente, como eu consegui com o projeto da USP, da Linguagem com o Público, eu consegui uma monitoria, né? Tem 8 alunos no público dando monitorias, mas eles são graduandos. E não existe, tem 3 graduandos, pós-graduandos dão e fazem monitoria, 4, que fazem a monitoria sem verba nenhuma, eles não recebem uma verba específica para isso, não tem uma bolsa, e os outros são monitores da graduação, uma bolsa por um projeto do professor, né, coordenador. Atualmente, a gente segue um modelo em que os monitores, tutores mais experientes, contribuem para a formação dos menos experientes. A gente, essas bolsas são anuais, a gente faz reuniões nas quais a gente trabalha com a discussão de textos e com a gente pede para os monitores menos experientes assistirem aos atendimentos mais experientes. A gente discute os atendimentos nas reuniões de forma a fazer essa formação. Mas a questão das bolsas, ela é realmente um desafio. Né? Eu coloquei algumas bolsas possíveis para a monitoria e a graduação. E era isso que eu queria apresentar. Eu acho que por dentro dos 20, acho que eu passei 10, 17 minutos e pouco. Espero que a gente consiga discutir um pouco essas questões no momento final. Então, obrigada a todos. Novamente, eu vou estar aqui. Muito obrigada, professora Eliane, né? E foi bom que ela deu uma visão geral do LAC, apesar dela não falar do inglês, né? Mas muita coisa se aplica também. Sem mais delongas, eu vou passar para a professora Paula, que vai falar do português como língua estrangeira, e a Eliane falou do português como língua materna. Bom, boa noite para todos e todas. Vocês me escutam bem? Sim. Tá. Primeiro, muito obrigada pelo convite, parabéns pelo trabalho com o laboratório. Eu não o conhecia, vim a conhecer agora. E é uma oportunidade de ouro para mim, que sou operária da sala de aula, falar sobre o meu trabalho, né? Todos os dias eu faço o meu trabalho, então todas as vezes que eu tenho oportunidade de falar sobre o meu trabalho, para mim é uma oportunidade de reelaboração dele também. Eu vou falar das contribuições da área de português do Centro de Línguas da USP, né? Eu não faço parte do laboratório, né, do MILAC, né? Não sei se é assim que fala essa língua, essa língua que eu sigo, né? MILAC, né? Eu faço falando. Fiquei tirando as coisas, né? Bom, eu deixei os meus slides traduzidos, então eu vou falar o mínimo possível, mais que os meus slides, para não prejudicar o entendimento da professora Carol. Muito bem, então, as contribuições da área de português do Centro de Línguas da UFSC, da FECLED PUBLIC. A organização dessa apresentação. Eu vou fazer uma breve introdução da área de português do Centro de Línguas. Vou fazer um encarte com a pergunta da mesa, né, que é para onde estamos caminhando com a comunidade estrangeira da USP. E já antecipo que desenvolvemos um tripé, né, a construção do idioma, a compreensão da sociedade brasileira e a prática da estrutura dos principais gêneros textuais acadêmicos, né, com a comunidade estrangeira. Vou apresentar alguns dados para compreender os tópicos acima, como quem são os nossos estudantes, as nacionalidades e as quantidades, as necessidades linguísticas, socioculturais e acadêmicas, ou seja, esse tripé, formando o currículo dos cursos de português como segunda língua do CIL, né? CIL é o Centro Interdepartamental de Línguas. Tá?
Vou dar alguns exemplos de atividades para a prática dos principais gêneros textuais acadêmicos pedidos, né, assim, solicitados a esses estudantes, e vou apresentar algumas conclusões. Uma breve introdução: eu sou professora especializada em ensino de língua portuguesa como segunda língua e português como língua de acolhimento, né, português para imigrantes. Né? Eu atuo na área de língua portuguesa do Centro de Línguas desde 2009. A área de língua portuguesa do Centro de Línguas oferece cursos de português como segunda língua para a comunidade estrangeira da USP. Essa comunidade é formada por estudantes, professores, pesquisadores e trabalhadores da universidade estrangeira. Né? E também a área oferece cursos de PLAC. Esse PLAC é o português como língua de acolhimento, é o português para imigrantes. Nessa mesa eu falarei apenas sobre cursos de português como segunda língua para a comunidade estrangeira da USP. Isso é bem importante. Bom, para onde estamos caminhando com a comunidade estrangeira? Os estudantes estrangeiros no país da língua alvo têm necessidades acadêmicas que extrapolam o domínio dos gêneros virtuais. Portanto, oferecemos atividades que congreguem, aí tem esse tripé mais, com as informações mais desenvolvidas. Nós oferecemos a construção do idioma, porque a maior parte os estudantes chega à USP com nível insuficiente de domínio linguístico para a atuação acadêmica. É o que a professora Eliane também falou a respeito dos estudantes que vão estudar língua estrangeira para a atuação acadêmica. Né? No nosso caso, são os estrangeiros dominando o português para essa atuação. O segundo pé, né, é a compreensão sobre a sociedade brasileira e por quê. Porque enriquece a reflexão acadêmica com argumentos localmente sustentados. Isso é bastante importante. E a prática da estrutura dos principais gêneros textuais acadêmicos. São construídos enquanto veículo das informações socioculturais brasileiras. E as origens mais frequentes em porcentagem são 40% de americanos e principalmente sul-americanos. Tá? Eu não vou falar todos, não preciso, né? 35% de europeus, principalmente franceses e alemães. 20% de asiáticos e médio-orientais, principalmente japoneses, chineses e sul-coreanos. 3% de africanos, principalmente nigerianos. E 2% de oceânicos, esses sendo sempre os australianos. Bom, as necessidades linguísticas, socioculturais e acadêmicas, né, que formam esse tripé, orientando o currículo dos cursos de português. 10% desses 100, né, que vêm semestralmente, 10% chegam com nível iniciante. É o chamado nível zero. Em geral, eles são anglófonos de segunda língua e uma mínima quantidade de anglófonos de língua materna. Eles frequentam o nível A1, eles vão para o primeiro nível. Eu vou falar das necessidades linguísticas, socioculturais e acadêmicas. Começando pelas linguísticas, eles precisam da construção linguística urgente desde o mais elementar, né? Os campos vocabulários do mundo concreto circundante, a ordem dos termos na frase, os tempos verbais para se apresentar, fazer descrições, falar do passado, fazer solicitações, né? Eu não vou ler tudo até o final, porque isso é um pouco claro quando falo do mais elementar. Os elementos socioculturais, né? Então, socioculturalmente eles precisam conhecer o campus e os seus serviços. Então, quando eu falo de elemento sociocultural, o que, que é? É a concepção de cultura como hábito cultivado pela população. E a universidade tem um hábito cultivado, que é a cultura da universidade. E isso está em todos os lugares, como, por exemplo, na organização do campus,
no oferecimento dos serviços, no acesso aos serviços. Então, tudo isso é transformado em exercícios para que eles conheçam essa cultura e também pratiquem ali, tá? Então, conhecer o campus e seus serviços, bem como a cidade de São Paulo, para fixar vocabulário em estruturas e experiências vividas. Nas experiências de comunicação, construir a informação cultural a partir da observação dos hábitos cultivados pela população. Aí vem a parte acadêmica que interessa mais essa mesa, né? Academicamente, esses estudantes do nível A1 precisam compreender os enunciados das atividades das suas disciplinas, das carreiras principais, e fazer produções textuais orais simples do gênero expositivo, como autoapresentação e participação pontual em seminários. Então, esses são 10%. 25% chegam com nível básico, mais ou menos 1 a 2. E eles são hispanofalantes de língua materna ou de segunda língua. Eles vão para o intermediário, nível B1. Linguisticamente, eles têm compreensão A2, porque são hispanofalantes, mas produção A1, interlíngua, o famoso portunhol, né? Portanto, eles precisam da mesma construção de campos vocabulários e estruturas dos estudantes iniciantes, mas eles entendem mais rapidamente as falas e os textos provocadores. Eles precisam fazer muitos exercícios de explicação, exposição e descrição de coisas e processos para que mobilizem vocabulário de campos específicos e tenham que variar os tempos verbais. Socioculturalmente, precisam também conhecer o campus e seus serviços, a cidade de São Paulo, incluindo periferias e bairros marcados por imigração, para fixar vocabulário e estruturas e experiências vividas. Precisam conhecer geografia pela organização territorial, história do Brasil, os acontecimentos que forjaram a sociedade e as relações entre o Brasil e o seu país de origem, para terem oportunidade de uso da língua portuguesa após o intercâmbio. Academicamente, precisam interagir nas aulas das disciplinas e atuar por meio da produção de textos orais e escritos do gênero expositivo, como seminários e trabalhos acadêmicos, e do gênero dissertativo argumentativo, entendimento sobre leituras e argumentação e discussões. 65% chegam com um nível intermediário, B1 ou B2, porque estudaram mais de um ano de português como segunda língua nos seus países de origem, né? Eles vão para o nível C1, é o nosso nível mais avançado. Linguisticamente, eles precisam ampliar o vocabulário e estruturas para fazer paráfrases e elaborações sem ter que interromper a frase por desconhecimento do conectivo. A professora Eliane falou bastante dos conectivos, né? E é uma questão também para os nossos estudantes. Por desconhecimento do conectivo adequado ou o tempo verbal para a próxima oração, ou seja, a frase mais longa, não ter que interromper o pensamento. Isso é também um combustível, né, para a atuação acadêmica, logicamente, né, não só a construção da língua. Eles precisam explicar temas complexos, hipotéticos e incertos, para os quais necessitarão do domínio dos tempos simples e compostos do subjuntivo. E precisam também de constantes atividades de produção oral para compensar o idioma aprendido fora de um país lusófono. Socioculturalmente, precisam conhecer o campus e seus serviços e a cidade de São Paulo, ou seja, as mesmas necessidades socioculturais dos estudantes dos níveis anteriores, né? Mas ele também precisa conhecer a história do Brasil, do século XX até a contemporaneidade, para discutir sobre as questões críticas da sociedade brasileira ainda sem solução. Então, como ainda não tem solução, eles trabalham no campo das hipóteses e, por isso, podem praticar bastante o subjuntivo, né? E os conectivos associados ao subjuntivo também. Precisam conhecer as relações entre o Brasil e o seu país de origem para terem oportunidade de uso da língua portuguesa após o intercâmbio. E, academicamente, precisam atuar por meio de produção de textos orais escritos do gênero expositivo, seminários de trabalho acadêmicos, e do gênero dissertativo-argumentativo, entendimento sobre leituras, argumentação e discussões para trabalho em grupo e produção de resenhas.
75% precisam se inscrever em artigo, dissertação ou tese. Mas não analisamos essas questões individualmente, mas esses gêneros, eles são modulados pela presença constante no curso de atividades que envolvem exposição de tese, argumentação e conclusão. Eu estou me encaminhando para o final, caso meu tempo esteja acabando, tá? Aqui eu tenho alguns temas de exercícios que fazemos com nível B1, vou fazer só do B1 e do C1, né? Para mostrar como é isso, como esses exercícios, como nós desenvolvemos a estrutura desses gêneros, por meio desses exercícios, né, que transportam as informações socioculturais. Então, para alunos do nível B1, alguns exercícios são apresentação oral sobre funcionamento e acesso aos locais de serviço do campus, como o Bandejão, o Sinusp, o CPUSP, bibliotecas, hospital, serviço odontológico, etc. Precisam fazer resumo e dar opinião sobre séries e filmes brasileiros, fazer apresentação oral e escrita sobre a cidade de origem deles, né, do aluno. Apresentação oral sobre as principais questões sociais do país de origem e as do Brasil. Apresentação oral sobre experiências em locais da cidade de São Paulo. Eu vou andando um pouquinho mais rápido agora. Apresentação oral escrita sobre o processo de produção de soros e vacinas no Instituto Butantan e acesso ao SUS. Apresentação oral sobre as relações entre o Brasil e o país de origem do aluno na sua área acadêmica. E a escrita de uma carta para recepcionar o estudante no semestre seguinte. Todos fazem isso. As atividades com o nível C precisam fazer apresentação oral sobre funcionamento e acesso aos locais de serviços do campus. Apresentação oral, colocar em ordem cronológica de temática histórica os folhetos de museus e espaços culturais de São Paulo, justificando a ordenação. É o que os alunos da FOP estão fazendo. Então, eles pegam diversos folhetos de diversos espaços culturais da cidade e eles têm que colocar em ordem da temática histórica, não em ordem cronológica do nascimento do espaço, né? O que aquilo significa para a cidade. E eles têm que justificar, então é bem legal essa parte. Aqui, apresentação oral sobre as principais questões sociais do país de origem do aluno e as do Brasil, com discussão sobre propostas de solução. É a diferença dessa atividade para o nível B. Nível B é só uma descrição. No nível C, tem discussão sobre propostas de solução. Resumo oral escrito da história do Brasil e a história do país de origem do aluno, é claro que não detalhada, né? São os principais fenômenos que forjaram a sociedade do brasileiro na sociedade do aluno na atualidade. Leitura e apresentação oral sobre tema regional. Nesse caso, agora atualmente estamos trabalhando com demarcação de terras indígenas e quilombolas. Apresentação oral sobre as relações entre o Brasil e o país de origem do aluno na sua área acadêmica e a escrita de carta para recepcionar o estudante do próximo semestre. Tá? Eu estou terminando já. Aqui tem uma imagem dos nossos estudantes, eles são do nível C, e eles, é de 2022, e eles estão fazendo uma atividade no Memorial da Resistência, aqui em São Paulo, né? Sobre uma antiga cadeia política, né, aqui de São Paulo. E o memorial mostra o cotidiano da cadeia, mas também as informações sobre os períodos de ditadura aqui no Brasil. Então, a atividade que eles têm que fazer é descrever e comparar as duas ditaduras do século XX no Brasil com as informações que estão aqui nessas paredes do museu. E aí eles têm que identificar também se o museu colabora para apresentar as questões de repressão do Estado, porque é um museu do Estado, né? Se salienta bastante as formas de resistência, né? Então, tudo isso eles têm que justificar o porquê eles terem esse tipo de impressão e informação. A última aqui é de estudantes fazendo
a atividade de final de curso, que é uma carta para recepcionar os estudantes do semestre seguinte. Todos fazem essa carta, né? Ponto 2. O fato de os estudantes estrangeiros estarem no país da língua-alvo é determinante para que as necessidades de instrumentalização para fins acadêmicos se ampliem para aperfeiçoamento da língua, construção e compreensão da sociedade brasileira, cultura como arte cultivada. A estrutura dos gêneros textuais acadêmicos mais exigidos, expositivo e dissertativo argumentativo, é construída, desenvolvida e fundamentada no transcorrer de atividades que mobilizam seu domínio, quando os gêneros são usados como veículos para as informações socioculturais. Os temas socioculturais brasileiros, construídos e veiculados nas estruturas dos principais gêneros textuais acadêmicos, enriquecem a expressão e a reflexão do estudante estrangeiro de maneira localmente embasada. E, por último, a reflexão acadêmica de estudantes estrangeiros, apoiada em argumentos socialmente construídos com informações locais, é parte fundamental das ações de internacionalização. E aqui é uma bibliografia, né, com a vida que a gente lê, né, que eu fui lembrando e colocando aqui. E é isso. Eu não sei se está correndo o meu tempo, ou se falei muito rápido, mas era isso que eu tinha a dizer sobre o trabalho que fazemos na área de língua portuguesa no Centro de Línguas. Obrigada, Paola. A Paola, você pode, acho que, descompartilhar, que aí voltamos a... Assim. Isso. Então, bom, eu não vou fazer um resumo, né, eu só acho que essa, vou falar aqui para vocês, não vou fazer um resumo da mesa, mas eu acho que, respondendo um pouco a Carol, né, de fazer uma pequena análise para talvez ter espaço para uma ou duas perguntas, né, da audiência ou do YouTube, eu acho que para onde estamos indo, né, eu acho que a área de línguas, para fins acadêmicos específicos, aqui mais, o que a gente está falando mais é acadêmico, né, no ambiente universitário, ela tem uma grande... Ela está expandindo, não é probabilidade, ela está expandindo porque é uma consequência natural de um processo de internacionalização das universidades. Então, veja que isso leva ao movimento, né, de termos uma área como o português como língua estrangeira, o francês e outras línguas também, não só o inglês, porque exatamente é esse fluxo, essa mobilidade. E isso leva a gente a falar de uma questão do quê? Da formação desses profissionais, né? Porque não é ser somente um professor de língua geral, né? Ou da língua materna, né? E passa a trabalhar no contexto para de língua estrangeira ou língua adicional. Então, a formação de professores... E nós do LAC trabalhamos muito especialmente com um ramo de formação de professores de inglês para fins de línguas para fins acadêmicos, que é o tutor de escrita. E nós trabalhamos fundamentalmente com a leitura e escrita em língua estrangeira e damos tutorias individuais para o aluno desenvolver sua escrita e aperfeiçoá-la cada vez mais para esse contexto. Ela é fundamental. E isso é uma coisa que a Carol falou, né, e que de modo geral, é uma área de pesquisa que precisa crescer no mundo, não é o Brasil, né? Porque há necessidade de haver pessoas que estejam preparadas para esse desafio. E eu termino por aqui, se eu vou falar muito, para dar espaço a perguntas. Alguém da audiência aqui presente quer fazer alguma pergunta para alguma das componentes da mesa? Alguma dúvida, alguma coisa que vocês gostariam de esclarecer? I had a question to Carol about the provision that you mentioned. I'd like to know if this provision is offered only for postgraduate students or if it's also offered to undergraduate students and whether this is mandatory. It's a program that students, they have to go through somehow or it's something that they can just choose to do it or not. Yeah, so for the pre-sessional, we typically, and I think it's partly Scotland, most of our students are going on to postgraduate talk. Some are going, and we have 1 year intensive masters. Some will be going on to postgraduate research. We do have some undergraduates, but not very many.
I'm not sure whether it's because in Scotland we have a 4-year honours degree, and in England the degree is 3 years. You all go there. The undergraduates that I know, more of them are going in a separate pathway college. I was talking about within the university. There are pathway colleges for students coming in to universities, but they do academic English and some content. So that's a different, I forgot about that actually. They do those as well. In England, you get more undergraduates. I think it's not, we're not exclusive postgraduates, that's just who our market is. We probably could do more with having undergraduate specific courses for pre-sessionals because their needs are different. If we have undergraduates, we talk with teachers about, they'll need more guidance maybe on their essays or maybe using textbooks or research articles and so on. They're not compulsory by any stretch, but the students do them because they still need to meet their language threshold. So they'll be below their IELTS, the entry tariff for the university or equivalent. And we say we bring them up to a level that's equivalent to that because we're not doing IELTS training, we're doing academic language skills and literacies development, so how to work like essays, participate in seminars, give presentations, say that they are ready for study. So in the sense that if they don't have the language threshold, this is one route in for them. We found anecdotally that students that do the pre-sessional, when they start their degrees, they're more prepared because they're used to writing an essay and sources. It is more anecdotal than we've done some tracking. It was quite a long time ago when we managed to track the pre-sessional on their degree programme. We tend to do better, I think we found, in the first term. By the second term, we're all balancing. Many international students will come in, though, with external language entry test, and they're possibly very good at their tests. Alguma outra pergunta, gente? Audiência? I don't know if it, I have to ask in Portuguese. For any ANI, it has to do with the system we have here at USP. Should I ask in Portuguese? Ask in Portuguese, né? Eliane, você está me ouvindo? Estou ouvindo super bem, se quiser procurar. Ah, tá. Bem. Enfim, ela vai ter. Você mencionou que existe a figura do, eu não sei como é que chamou, do monitor, daquele que vai assistir a monitoria, o tutor que está, né, recebendo esse aluno que busca ajuda para desenvolver sua escrita e o orientador, né? Eu gostaria de saber como que a figura desse novato, né, que está entrando na comunidade, como que funciona na hora da orientação? Ele participa junto dessa orientação ou ele só participa das monitorias e interage mais com o colega mais experiente? Como é que funciona? E que tipo de insights, né? Essa observação dele traz para a orientação, sabe? Deixa eu falar esses termos, porque os termos estão confusos mesmo, né? Então, eu estou me colocando como coordenadora e eu estou chamando todos esses de monitores e tutores. Eu estou chamando dois juntos. E, tutores é mais fácil para entender do ponto de vista inglês, né? Mas monitores é o que eles são, né? O uso pelas mãos. Então, eu estou chamando de monitores e tutores. Dentre os monitores e tutores, como você, né, agora, tem os mais e os menos experientes. Então, como que a gente faz? Quando é um projeto público, realmente um projeto público começa em agosto. E, dentro desse projeto público, tem alguns monitores e tutores que foram monitores e tutores públicos, mas que agora já são mestrandos, mas continuam no laboratório. Tem outros monitores que acabam se candidatando de novo no segundo ano e tem uns que acabaram de chegar, né? A gente costuma fazer reuniões semanais, quando não dá, a gente faz a cada 15 dias. E nessas reuniões, nas reuniões que a gente faz, realmente tem três níveis. Tem os pós-graduados, os
eu tenho mais experiência, há mais tempo. Tem os graduandos que já estão no segundo ano do CUB e tem os que acabaram de chegar. Então, o que, que a gente faz? A gente faz a discussão de textos, é estudar um pouco de trabalho, porque a gente tem que pegar textos novos e diferentes a cada vez, né? Porque senão a gente vai repetir os textos que os mais antigos já conhecem. Um ou outro a gente repete, um ou outro. E a parte, essa parte que você perguntou, é, como é que funciona? Todos participam das reuniões, né? Nos convém muito dessa reunião. Mas o que, que acontece? Eu organizo os novos da seguinte forma: eles começam assistindo as monitorias, tutorias dos mais experientes. Então, no começo, eles, um grande semestre, praticamente, eles só assistem. Aí, as reuniões, a gente costuma trazer, a gente não traz todos os atendimentos, né? Porque não dá, mas a gente pega os atendimentos mais possibilidade de discussão. Isso, na época, a gente fazia isso com gravação de vídeo. Ultimamente, eles estão definindo de fazer uma apresentação. Então, eles fazem uma apresentação PowerPoint, comentando o que aconteceu na tutoria, de uma forma um pouco intima. Então, eles mostram o que aconteceu, perguntam o que a gente observou e tal, depois que eles contam o que eles fizeram. E aí, a gente vai discutindo o que poderia ter sido feito, o que a gente viu, o que eles não viram, etc. E só depois dessa formação na qual esses novos monitores só discutem e observam é que eles começam a dar atendimentos. Os primeiros atendimentos que eles dão, eles estão com um tutor mais experiente para olhar como que eles estão fazendo, né? Para observar o desempenho deles com novos tutores. E depois eles começam a dar as monitorias, tutorias, os atendimentos individualmente. Deu para entender? Não sei se eu fui clara. Deu, foi super claro, obrigada, Eliane. Fazendo marketing, né? Isso vai estar num capítulo que vai sair no livro da Loca. A gente tá. Ajudou na tradução, viu? Porque eu lembrei do capítulo que a gente vai estar escrevendo sobre formação de tutores, né? De escrita, isso vai sair em uma publicação internacional da. Como é que chama? Writing Across the Curriculum, que é o WOC, né? WC, Clearing House. Vai ser uma publicação que está sendo elaborada, envolvendo todos os centros de escrita. Então, os centros do Brasil, atualmente 14, para um monte de. É pouco, né? Mas já é um pouco centro, precisamos de mais, mas já é o caminho. Yes, I can have to share something, if someone can translate for me. The observation is really interesting. We have, as part of our teacher programs, in the summer when they're teaching, everyone is observed. I did some research into people's views, and we found the observers were having a fantastic time, seeing lots of teachers doing great lessons, but the teachers didn't have the opportunities to see their peers, so we built in a lot more peer observation, where they learn so much from each other. So it seems sounds similar to your experience. Paula, resumo um pouquinho, né? Então ela estava falando dessa questão das observações, né? Que no caso lá não são tutores de escrita, são os professores de inglês para fins acadêmicos, eles usam muito essa estratégia, né, de observação, né, os novatos e os seniors, e eles se observarem para se ajudarem. Isso é algo, né, que é bem comum em formação de professores. Né? Acho que já... Nós usamos essa metodologia também com os monitores do centro de línguas, né, os mais antigos, eles capacitam, ajudam a capacitar os recém-chegados. Uhum. Gente, então, sem querer, não, nós estendemos um pouco o prazo, quero agradecer muitíssimo a professora Paula, a professora Eliane, ter dedicado seu tempo, né, ter preparado as informações, falar um pouco das suas pesquisas, né, a audiência que ficou até agora aqui, né, nessa cidade que chama bastante ultimamente. Muito obrigada, nós encerramos a nossa apresentação aqui. E amanhã teremos também nós teremos uma palestra, 5:30 PM, né, nós vamos estar divulgando, né, já foi divulgada atualmente, vai ser uma palestra da professora falando sobre
a formação sustentável do professor de inglês para fins acadêmicos, e isso também vale para todas as línguas, tá bom? Muito obrigada e boa noite. It was, thank you, it was really fascinating hearing that we have so many shared challenges and issues with the students and the work that we do, and I'd be really interested in hearing more about your work. It's, thank you very much. Thank you, Ana. Obrigada, Maria. Não, obrigada, Ana. Sendo você. Muito obrigada, gente. Obrigada. Obrigada. Obrigada.